Boa tarde. Hoje, gente, eu vou dar uma hidratação no meu cabelo com esse óleo de abacate. Gente, cresce muito o cabelo, tá? Cresce demais, eu mostrei aí. Eu trouxe que as pessoas deram paciência, esperou, não esperou. Vou voltar de novo, vou mostrar pra vocês. Isso aqui, gente, é a cor que ficou. Eu lembrei, tava clarinho, não é a cor que tá, o abacate aqui. Tá? Olha, gente, o abacate. Tá bom? Isso tava clarinho, gente. Vou mostrar pra vocês aqui o que eu vou fazer. Uma hidratação que eu vou fazer. Maionese. Maionese, mel. Mel puro, gente. Tem que ser mel puro, tá? O leite de coco. Leite de coco. E essa máscara, gente, essa máscara é boa demais, gente, ótima, ótima. Lama negra. Aí, gente, eu vou fazer isso aqui, vou ver se o mel fica pra baixo, ver se já desce. Desceu. Vou baixar aqui pra vocês verem. Ó. Tá, gente? Eu ponho um pouquinho mel, porque meu cabelo é pouco. Meu cabelo é pouco e o mel alisa muito, viu, gente? O mel alisa demais. Então, vocês veem o tanto seus cabelos, tá bom? Tanto que é pros seus cabelos aí. O óleo, gente, olha como é que tá preto, gente. Tem tudo, canela, tem tudo aqui. Não dá nem pra ver, não tô preto. Ó, o óleo. Depende dos cabelos. Tem cabelo enorme, tem cabelo pequeno. O meu é pequeno. Então, eu vou dar uma hidratação que tá precisando, gente. Tá bom? Tudo uma colher. Vocês viram que eu jogo em cima da colher, gente? Agora aqui eu vou. Olha aqui, gente. A maionese. Ó, maionese, olha a cor desse creme, gente, ele é pretinho, olha a cor dele. Eu vou colocar duas colheres, porque meu cabelo é pouco, pretinho, esse creme é ótimo, 1 quilo, ele custou R$ 7, tá bom, gente? Da escala. Tá fazendo pagando, não, mas ele é bom mesmo. Ele é ótimo. Parece aquelas. Ó, oh, gente, nossa, meu sonho na Bahia, meu carajé. Ela fica bonita também, né? Aquelas roupas, que o cabelo. Aqui, gente, ó, tá mexendo. Ai, meu Deus. Olha que cor que fica, gente, que é pretinho, legal. Ó. Vou passar, a cabeça tá limpa. Gente, eu vou dar hidratação agora, por quê? Porque tá precisando. E vou mostrar pra vocês. Eu vou trazer também reconstrução, tá bom, gente? Hidratação e reconstrução. Gente, eu vou mostrar pra vocês só isso aqui. Esse creme, gente. Olha isso aqui. Vou passar aqui. Burão. Vou dar limpo com argila, com tudo aí. Oh, gente, não tem nada a ver. Gente, olha isso aqui. Olha esse cabelo, gente. Olha isso aqui. Vocês viram que eu comecei só a passar ele. Tá bom? Eu gosto de pôr assim pra vocês poderem ver. Tá bom? Eu só comecei a passar ele, gente. Olha isso aqui. Olha, gente. Olha aqui. Olha aqui na mão. Olha. Meu cabelo tava duro, gente. Duro. As pontas. Olha, gente, olha esse cabelo. Eu vou trazer esse cabelo aqui, vocês vão falar assim, é mentira. Olha o brilho, gente. Olha o brilho. Olha aqui, gente. Ó. Eu vou trazer esse cabelo aqui, vocês vão falar assim, não, não acredito. Uhum. Isso mesmo, gente. Olha aqui. Tá desmaiando. Ele tá cheio de creme, gente. Ó. Ele tá cheio de creme, esse cabelo.
A gente faz, gente, é uma hidratação. Tô, vou trazer uma reconstrução. Faz aqui, gente. Vocês não me veem pondo força, eu não gosto de pôr força em cabelo, ó, gente. Tem que enfiar os dedos aqui dentro. Eu não gosto, gente, de pôr força na cabeça, dói. Tá, gente? Dói na cabeça, eu não gosto. Olha isso aqui. Eu vou trazer ele pra vocês poderem ver como é que é. Tá bom? Ó. Gente, olha isso aqui. Ó, pedi que o cabelo enfia dentro com creme, olha isso aqui. Vou fazer isso aqui. Gente, tá desmaiando. Ele tá desmaiando esse cabelo. Olha aqui. Ó. Pra vocês verem, se eu puxar. Aí que alisa mais ainda. Sabe? Mas eu não gosto de puxar na cabeça, a cabeça dói. Tô explicando. Porque diz que eu não explico. Não tô explicando os trem direito. Explico. Explico, sim. Ai, gente, inscreve no canal, deixa o seu like. Gente, eu tô raspando aqui, porque acabou. Deixa o seu like aí, gente. Fica com Deus. Jesus abençoe vocês. Obrigada por tudo. Vocês terem deixado entrar aí nas suas casas, gente, tá? Fazer parte aí das suas vidas. Vocês fazer da minha. Obrigada, tá bom, gente? Eu brinco tudo, mas vocês não têm noção. Eu não esperava por isso. Não esperava, gente. Eu nunca esperava, tá? Vou estar do outro lado aí, conversando com vocês aí, gente, tá? O mundo inteiro aí, graças a Deus. Olha, gente. Você não notou nada, né, gente? Notou, não? Nota, anota. Nota aí, anota. Era, eu acho que era a Ana Maria que tinha esse programa. Note e anote. Ô, Cícero Maria, ó. Eu assisto, não, né? Disse que ela saiu, né, da Globo. Ai, ai. Fique com Deus, gente. Eu volto. Ó. Ó. Aí, eu lá. Vocês viram meu cabelo? Usa, gente. Não tô ganhando nada, mas se quiser aí me chamar, por favor. Gente, eu não tô ganhando nada. Isso aqui é ótimo. 1 quilo. Muito boa. Ótima. Lama negra, gente, da Scala. Fica com Deus, inscreve no canal, beijo, inscrito, tá lá em cima. Escreve aí e deixa o like. Tchau! Bom dia! Ô, gente, hoje eu vou trazer a hidratação aí com óleo de abacate, maionese, óleo de coco, leite de coco. Gente, vamos ver como é que ficou esse cabelo. A gente repara, tô vermelho, né, gente? Ah, eu gosto, gente. Adoro botar vermelho. Adoro batom vermelho, gente, adoro maquiagem, amo maquiagem. Mas não tem nada a ver, gente, vou mostrar pra vocês como é que ficou o meu cabelo, meu bebelo. Vocês vão ver, gente, aquele óleo, gente, de abacate, ele é ótimo, gente. Tudo que tá aí é ótimo, gente. Vocês vão ver como é que o meu cabelo ficou, vocês vão ver, vou mostrar pra vocês. Faz, gente, olha aqui. Ah, a Madalena fez com isso, não. Eu não fiz, eu vou fazer. Eu ainda vou comprar minha rotativa e vim aqui com ela. Não fiz, não. Ó, pintei, a moça falou aí, a profissional. Do cabelo, ela falou. Nossa, aquela moça que tinha que cortar meu cabelo, gente. Profissional. Olha o brilho, gente. Olha o brilho. Na hora que eu tava fazendo, eu mostrei também o brilho, gente, que fica. Tá? Olha o brilho desse cabelo aqui, gente. Olha aqui. Ó, vocês não estão vendo pano posta na minha escova. A minha touca tá aqui, que vocês viram. Eu espero secar. Faço a touca. Ó. Faço a touca. Tá bom, gente? Ó. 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 Gente, é isso aqui. Tá bom?
Eu já falei já com vocês, quando eu comprar, eu vou treinar e vou vir mostrar para vocês. Eu vou mostrar ela para vocês nova e vou treinar. Olha o tamanho que tá. Eu não vou cortar a minha franja, o tamanho que tá. Tortinha, tá tudo torto aqui, tudo. Tudo torto. Ó, olha meu cabelo como é que tá torto. Tá tortinho, todos, tá tudo precisando cortar. Eu não vou cortar, tá bom, gente? Porque cortando você não vê o crescimento do cabelo, tá, gente? Vocês vão ver que o cabelo cresceu, tá bom? Então é por isso que eu tô falando, tá? Inscreve no canal aí, deixa seu like, faz essa hidratação aí, gente. Vocês vão ver que hidratação, tá? Agora eu vou trazer umas hidratação pra nós. Depois eu vou voltar com as progressivas. Porque senão, gente, meu cabelo anela de novo. Tá bom? Inscreve no canal, deixa seu like. Beijo, tchau.